O presidente Lula tem um encontro marcado com o presidente do Uruguai, Luiz Lacalipou. Ontem, ele encerrou a passagem pela Argentina. No país vizinho, Lula confirmou o retorno do Brasil à comunidade dos estados latino-americanos e caribenhos, a CELAC. Criada em 2010, conta com 33 países. Lula destacou a integração e a ampliação do diálogo com grandes parceiros comerciais. O presidente teve uma audiência com o diretor-geral da Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura. Depois, encontrou o presidente do Conselho Europeu. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo, diferentes pontos de vista. Vamos olhar agora para um outro ponto. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Agro Record News está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.